A zona de convergência intertropical e a circulação de ventos sobre o Brasil vão continuar estimulando a formação de nuvens carregadas sobre parte da região norte nesta quarta-feira. Por isso, o alerta permanece para temporais que podem acontecer desde cedo em áreas do norte do estado do Pará, incluindo a região de Belém, todas as áreas dos estados do Amapá e de Roraima, áreas do norte e oeste do estado do Amazonas e oeste do estado do Acre. Nas demais áreas da região norte do Brasil, dia com sol, calor e a previsão de pancadas de chuva com raios entre a tarde e a noite, que podem ser fortes. A mínima prevista em Manaus nesta quarta-feira é de 24 graus, 22 graus em Rio Branco, a máxima chega aos 34 graus em Boa Vista e aos 31 graus em Palmas.